Pronto, pessoal, temos aqui mais um. Este foi feito em tempo recorde. Está a 5 estrelas. Estou a pô-lo em testes, mas está praticamente concluído. Este é bem parecido com o último que fiz desta cor. Está a 5 estrelas. Praticamente igual. Já me está com 3 bares. E o barulho é este. Vocês ouvem? Não tem mais.